Fala, galerinha do canal, beleza? Sonic T10 jogando pra vocês mais um vídeo. E hoje, galera, eu vou jogar esse joguinho aqui, galera. Eu sou mestre nesse joguinho aqui. Aproveita e deixa seu like, se inscreve aí no canal e clica no sininho nas notificações para não perder nenhum vídeo novo. Então vamos começar a jogar esse incrível jogo. Vamos lá, é um jogo sensacional. Tá aqui o botão, galera. Pronto, vamos jogar. Meu português, mas agora fazer não tô em português. Vou pular, galera. Agora eu vou. Deixa eu ver aqui, galera. Vou nessa daqui. Isso. Eita. Aí eu vou nessa daqui, pé de cabra. Eita, moto, que isso aí quebrou a cara. Agora vamos lá, galera. Agora vamos lá. Tem que fazer um mortal, porque eu errei o mortal, galera. Errei. O mortal. Pronto, vamos lá. Lembrado. Tem que apoiar o pior aqui, galera. A gente vai fazer mais dois. Tá, galera. Agora, galera, vou nesse daqui. Que tem como usar nesse daqui também. Nesse daqui, ó. Como vocês vão jogar nesse jogo? Presta no meu vídeo, galera. Que eu vou mostrar pra vocês como é que vocês eram. É muito fácil. Toca. Toma. Não aperta na granada, galera, que dá merda. Vou por aqui. Que é o lugar certo. Fomos pro lugar certo, galera. Pronto, agora vamos tentar aperta na caixa. É desse aqui, ó. Emboss. Isso aqui. Pronto, galera. É assim que se joga, galera. E se zera o jogo. Zeramos, galera. Zeramos o jogo, galera. Peraí, passa a propaganda. Esse jogo aqui que nem Sonic 2, passando propaganda direto. Consegui uma, parece o quê? Então, galera, vamos zerar só essa e a gente vai acabar o vídeo, galera. Que tem povo mandando eu postar vídeo agora. Deixa eu passar essa propaganda aqui. Então, galera, vamos lá. Ó, vamos no celular. Pronto. Agora, galera, escutem o que eles vão falar, galera. Não vou falar mais. Okay. As right alongside my partner in the
armored man. Suddenly, spotted a bag on the side of the road. Got out and eventually decided to throw the bag in with the others. We didn't know there was someone hiding in there. Objection! So, the defendant crawled into that bag in order to break into the bank. Is that correct? Is it not obvious? Is it really that obvious? I have proof that the defendant didn't hide himself in that bag. Well then, what are you waiting for? Present this evidence already. Tengo la arma aquí. Is that the bag the defendant hid in? Yes, but there's one thing that's been bothering me. If the defendant really was hiding in this bag, then... He was hiding off from the outside of the bag. If he was inside the bag, it'd be impossible for him to tie the knot on the outside. By this very witness! What? As you can see by this doctor's analysis, the defendant had taken quite the beating. While he was in the bag... He was unconscious! This is absurd. The witness's attention is disposed of the body. He left the defendant's bag knowing he'd drive by on the way back to the bank. The witness and his partner passed the bag, convinced his partner to throw the bag into the other. But why would he do that? Why? To dispose of the body, of course. Millions of bags of money in that bank. The witness knew it would take a long time before the victim was found. But unfortunately for the witness, his victim woke up and tried to escape from the tomb. He was arrested on the spot, and the witness thought everything was over. The defendant, Henry Stickmin.